Fala galera, aqui é o locutor Adriel Fernandes, ao meu lado está O Ronivaldo, cantor do Peba. Estou passando aqui para agradecer primeiramente a Deus por ter me dado esse talento e por estar aqui hoje. E quero agradecer a todas as pessoas que tá curtindo meu trabalho, que tá me ajudando, me apoiando. Quero agradecer, mandar um forte abraço aí para meu amigo Vinícius do Salão e minha amiga Simone. Quero mandar também outro abraço para o meu amigo Vinícius do Turismo de Jalapão. Aquele abraço, tamo junto. Quero agradecer também meu amigo, meu parceiro Adriel Fernandes, Artes Produções, que está produzindo meu trabalho aí. Só tem que agradecer, nós estamos aí. E vou cantar um trechinho, um pedacinho aqui da música nova. Espero que vocês gostem. Fui criado, fui com meu avô. Aí eu cresci e fui advogado de ferreiro, cantor e um peão apaixonado. Aí eu nasci sem mãe, sem pai, mas agradeço a Deus por hoje eu ser rapaz. Com a música do Peba, hoje tô conhecido nas redes sociais, todo mundo tá ouvindo. No YouTube, WhatsApp, pô, já comenta, se liga meu irmão, aqui nós toquei a rap. Valeu, galera. Tamo junto aí.